Olá, sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas. Estamos realizando a série com as vereadoras e vereadores eleitos para a legislatura 2025-2028 para a Câmara Municipal de Juiz de Fora. A partir do próximo ano, o legislativo terá 23 cadeiras e não mais 19, como é hoje. A legislatura terá a representação de 13 partidos. Estamos conhecendo a trajetória dos nossos parlamentares. A nossa entrevistada de hoje é Letícia Fonseca Paiva Delgado. Ela tem 44 anos de idade, é professora e advogada criminalista. Já trabalhou com temas relacionados à justiça e garantia de direitos. Letícia tem mestrado e doutorado na área de segurança pública e esteve à frente da Secretaria de Segurança Urbana e Cidadania de Juiz de Fora durante 3 anos no governo da prefeita Margarida Salomão. Deixou o cargo para se candidatar à vereadora, sendo eleita com 3.770 votos. Participa conosco desta entrevista a coordenadora da JFTV, a jornalista Renata Miranda. Obrigada, Letícia. Obrigada, Renata, por mais esse programa, né, Renata, que estamos aí Sim. juntas. Letícia, conta pra gente, né, por que se candidatar, você que já estava aí na vida pública, né, como secretária de segurança, lá no Executivo e agora vem para o Legislativo com uma votação expressiva, né? A gente estava conversando aqui, muitos candidatos, seu partido teve, e você então conseguiu aí ser a quarta mais votada. É isso, Letícia? Conta pra gente um pouquinho dessa experiência até agora. Então, gente, primeiro, né, muito obrigada pela oportunidade, pelo espaço, agradecer você, Marise, você, Renata, a JFTV Câmara. Eu acho que é extremamente importante, né, a gente abrir esse espaço para que a gente possa, de fato, conhecer o perfil dos vereadores, contar um pouco da nossa trajetória, enfim. E, de fato, me candidatar foi um desafio, né? Um desafio que ele foi construído, eu acho que ao longo da minha vida e acaba se potencializando, né, durante esse último período que eu fui secretária de segurança, porque de fato eu vim de uma família que tem uma trajetória política, né, tanto a minha mãe quanto meu pai, então a minha vida ela sempre foi de alguma forma influenciada por questões políticas, principalmente dentro da percepção de que a política é um instrumento para que a gente possa fazer justiça social. E na minha vida, seja na minha vida acadêmica, na minha vida como advogada e também quando eu fiz mestrado e doutorado, eu sempre me preocupei com temas relacionados à cidade. Então, eu sempre me preocupei com aumento de violência na cidade, política de segurança. E isso acabou desaguando, né, no convite da Margarida em 2021 para me tornar secretária de Segurança Urbana e Cidadania da cidade. Foi minha primeira experiência na gestão pública, mas foi uma experiência muito rica. Rica, primeiro, porque a gente conseguiu, né, articular uma política municipal de segurança na cidade e eu consegui reconhecer a importância da política para o bem-estar da cidade, para o desenvolvimento da cidade e como que a gente precisa, de fato, também de ter espaço para outras lideranças, para mulheres na política. Isso acabou culminando, né, nessa construção, porque eu acho que nenhuma candidatura é uma construção isolada. Eu acho que se ela é uma construção isolada, ela acaba estando fadada, né, ao fracasso. É uma construção que ela começa com um grupo de pessoas que acreditam na viabilidade, com a viabilidade dentro de um partido também que aposta nisso. E a gente começou a construir essa candidatura dentro dessa perspectiva, né? A gente sabia que nós teríamos mais 4 cadeiras na Câmara, um projeto que era um projeto maior do que a minha candidatura, que era o projeto de reeleição da Margarida, que eu acho que a gente não pode deixar de relacionar uma coisa com a outra, né? Porque a gente aumenta a bancada de vereadores no PT na Câmara e até de pessoas que foram aliados da Margarida, porque foi um projeto exitoso, inclusive em primeiro turno, e alguém que também tivesse uma bandeira que, para nós, né, das forças progressistas e de esquerda, às vezes é uma bandeira um pouco complicada de lidar, que é a bandeira da construção de uma política de segurança pública com cidadania, fortalecimento de direitos individuais, enfim. Então, acho que surge dentro dessa construção, né? Pessoa que tenha trajetória na cidade, que tenha viabilidade política e que também defenda uma pauta que faz sentido e importância para a cidade nesse momento histórico e político. Aí eu gostaria de começar conversando contigo justamente sobre essa perspectiva, a construção dessa pauta da segurança pública, que ela é muito abraçada pela direita, então a sociedade ela sente muito isso, e eu gostaria que você colocasse para a gente o que Juiz de Fora precisa em termos, já caminhou e ainda vai caminhar em termos de segurança pública.
Então, Renata, obrigada pela pergunta, né? Eu acho que a gente precisa situar o debate de segurança não só em não só no município, mas também nacionalmente, né? A segurança, ela é um direito. Segurança, ela é um direito social. Ela é um direito assim como educação, assim como lazer, assim como moradia, assim como a saúde. Então, eu preciso de compreender que o discurso da segurança pública, ele é um discurso que ele tem que fazer sentido para todas as pessoas. E eu falo que isso acabou sendo uma coisa muito importante para a minha vida, porque eu fiz mestrado e doutorado na área de segurança pública e sempre na perspectiva da segurança pública municipal. E sempre tentei, na medida do possível, né, ter uma inserção na construção dessas pautas aqui em Juiz de Fora. Então, a gente criou o Conselho Municipal de Segurança, a gente criou também, né, ajudou a trabalhar o primeiro Plano Municipal de Segurança Urbana e Cidadania, que é uma lei municipal, e Juiz de Fora foi um dos primeiros municípios brasileiros a ter uma lei, de fato, que fosse um Plano Municipal de Segurança. Então, a primeira coisa que a gente precisa é democratizar o debate de segurança. Eu preciso com que as pessoas falem sobre segurança. Não falem sobre segurança somente pela perspectiva do medo ou somente pela perspectiva da falta. Eu preciso de entender que, a partir do momento em que eu invisto em tantos outros direitos sociais, eu estou investindo em segurança pública. Que a política de segurança pública, ela talvez seja a política mais transversal de todas. Porque quando eu invisto em iluminação pública, eu estou investindo em segurança. Quando eu invisto, por exemplo, em escola em tempo integral, eu estou investindo em segurança. Quando eu invisto, por exemplo, em assistência social, em fortalecimento de CRAS e CREAS, eu invisto em segurança. Quando eu invisto num bom diálogo intersetorial e interfederativo com as forças de segurança, eu estou investindo em segurança. Quando eu invisto em vídeo monitoramento, eu estou investindo em segurança. Então, eu acho que o desafio de uma política municipal de segurança é entender que segurança está em tudo, tá certo? Em todas as áreas sociais, e conseguir ter um olhar por essa perspectiva. Então, eu acho que nós, em Juiz de Fora, avançamos a partir do momento em que a gente tem uma prefeita que assume também a sua parcela de responsabilidade na segurança, sem entrar na esfera de competência de outros entes, que eu acho que isso é muito importante também, que isso faz parte dessa responsabilidade social, perde o medo de falar sobre segurança, tá certo? E entende que é um investimento que demanda uma articulação intersetorial, que muitas das vezes podem ter ressources. E uma das coisas que a gente conseguiu aqui em Juiz de Fora, que eu tenho muito orgulho de ter participado, foi a gente ter conseguido um investimento de mais de 15 milhões para a construção de um Convive, que é um centro de convivência pela vida no Parque das Águas, com o dinheiro do Ministério da Justiça e Segurança Pública. Então, quer dizer, é um dinheiro do Fundo Nacional de Segurança Pública que veio com investimento para prevenção numa área de grande vulnerabilidade social e que lá o que mais vai ter lá são oportunidades sociais, tá certo? Desde política de cultura, de educação, lazer, piscina, enfim, mais dentro de uma perspectiva de que segurança se faz também pelo olhar e pelo viés da prevenção, né? E eu acho que uma coisa que Juiz de Fora fez bem e tem que fazer mais, obviamente, é sempre tentar ter uma articulação com o governo federal. Porque a gente sabe que os municípios são muito carentes de recursos ainda e a gente precisa de dinamizar formas de obtenção de recursos. E hoje o Fundo Nacional de Segurança Pública tem um recurso, né, para segurança, que cabe aos municípios também se articularem para conseguirem recursos nessa área, né? Letícia, a segurança pública é tradicionalmente, pelo menos os agentes políticos, né, polícia civil e militar, são da ordem do governo estadual. Houve um diálogo do município com o governo estadual e você acha que, em números, a violência que aparece hoje na cidade reduziu? E o que é que mais incomoda o desforando? Porque a gente tem vários tipos de violência. A gente está falando, obviamente, de violência urbana, né? Claro. Que é o roubo, o homicídio, né? A tentativa de homicídio. É esse que mais incomoda, de maneira geral, a população, né, toda. Como é que você viu isso? Houve esse diálogo? A gente conseguiu reduzir esses números? Você vai lutar por isso também aqui no Legislativo? Com certeza, né? Eu acho que a segurança, ela é um tipo de política que ela demanda muito ações conjuntas estratégicas responsáveis.
Então, assim, quando eu assumi a secretaria, eu e a Margarida, a gente sempre teve um ponto de consenso, assim. A gente precisa de dialogar com as forças de segurança. A gente precisa de fazer parte do processo, fazer parte da solução. E também, muitas das vezes, o município ele entra como aquele que vai dar condições para que o trabalho das forças de segurança seja melhor feito, né? Muitas das vezes você precisa de cessão de espaços, né? E outras coisas. Então, a gente fez muito convênio, assinamos convênio com os bombeiros, enfim, para tentar minimamente, né, dar algum tipo de infraestrutura que fosse necessária para o melhor desempenho do trabalho daquelas instituições. Mas eu sempre disse que, e aí eu acho que o Conselho Municipal tinha um papel muito importante nisso. Você era presidente também? Fui presidente do Conselho, né, durante muito tempo. É a gente institucionalizar a integração. Porque eu acho que isso é uma questão que a gente tem, não é em Juiz de Fora, é no Brasil. A integração ela é muito fulanizada, ela depende muito de quem está nos postos de comando, sabe? E a gente criar instrumentos para que essa integração seja institucionalizada. Então, eu posso contar aqui dois exemplos que eu acho que talvez fique claro o que eu estou dizendo. Em 2022, a gente teve, de fato, um aumento dos homicídios em Juiz de Fora. Isso é fato. Tá certo? A gente tinha, inclusive reconhecidamente pela Polícia Militar e pela Polícia Civil, tentativa de ingresso de forças, de facções criminosas na cidade. Então a gente teve um aumento de homicídio e isso por nenhum momento a prefeita, o município lavou as mãos. Tá certo? A gente sentou, conversou e falou, olha, o que está acontecendo, o que pode ser falado, né? Enfim. E a gente tomou duas ações que foram muito importantes. Primeiro foi compartilhar a imagem de várias câmeras que até então as forças de segurança não tinham acesso. Por exemplo, as câmeras de radar, que inicialmente elas eram muito organizadas somente pela Secretaria de Mobilidade Urbana, você começou a ter o acesso a essas câmeras para as forças de segurança. Com isso, eles conseguiam, por exemplo, rastrear veículos. Tá certo? Que vinham de outra cidade, enfim. Então, a gente começou a compartilhar alguns dados que a gente não tinha pensado nessa perspectiva ainda. E foi a partir desse fato que foi tomada uma decisão. Juiz de Fora não tem ainda estrutura tecnológica necessária para lidar com a violência da forma. Então, a gente optou, né, por fazer uma licitação muito grande de novas câmeras de vídeo monitoramento na cidade. Antes a gente tinha só 54 do olho vivo, muitas também sem funcionar, muito queimadas. A gente conseguiu, a gente tem 333 câmeras na cidade, fazendo entrada e saída da cidade, com inteligência artificial, todas as imagens compartilhadas com as forças de segurança para fins de segurança pública. Então, essa decisão ela foi tomada coletivamente, numa reunião no gabinete da Margarida, onde comandante da Polícia Militar, Polícia Civil, entenderam a necessidade de Juiz de Fora evoluir em termos de tecnologia para lidar com outro tipo de violência. Isso que nós acreditamos. Tá certo? Que problemas delicados e problemas sensíveis, eles devem ser solucionados com responsabilidade, com o trato republicano da questão e cada um lidando com a sua esfera de responsabilidade, né? Então, isso foi uma questão muito importante. Um outro exemplo que eu tenho também dessa integração, que foi muito exitoso para a gente, foi quando a gente teve ataque em escola, no Brasil, que foi uma situação muito inusitada para todo mundo, né? Que eu acho que todos nós aqui, não sei se é Renata, mas todos nós temos filhos, né? E quando você lida com uma questão tão específica como ataque em escola, isso é uma questão que mexe com o nosso afeto, que é o medo. Tá certo? Todos nós temos uma crença de que na escola os nossos filhos estão protegidos. A partir do momento que você tem, mesmo distante de Juiz de Fora, um ataque à escola, aquilo, de uma forma totalmente irracional, leva o medo para a sociedade. E aí começa as fake news, né? Exatamente. Tem ataque aqui, tem exatamente. Mesmo existindo, a gente sente, né? A gente tinha muita fake news. A gente tinha muita desinformação e uma demanda latente para que as escolas fechassem. Mesmo que a gente não tivesse, no plano real, nenhum indicativo que a gente teria ataque em escola em Juiz de Fora. E aí a Margarida, de uma forma muito propositiva, né, conversando com o comandante da PM, conversando com a Polícia Civil, conversando com outros atores, conversando com representantes de escola, falou, olha, vamos coletivamente decidir o que a gente vai fazer. Tá certo? E nós não tivemos em Juiz de Fora nenhuma escola municipal, nenhuma escola estadual, nenhuma escola particular fechada.
E quando a gente sentia que tinha algum problema, eu mesma, enquanto secretária, fui para algumas escolas no sábado fazer reunião com pais. Então, a nossa estratégia foi construída coletivamente, até que daí surgiu o primeiro guia de prevenção e segurança no ambiente escolar, que era justamente para que a gente desse estratégias para as escolas lidarem com situações como essa, porque a gente percebia que muitas das vezes o caos ele era muito fortalecido porque as pessoas divulgavam desinformações, que eu não posso nem dizer que, eu não posso nem culpar as pessoas, né? Às vezes no medo você vai e divulga, então a gente também criou um fluxo de corresponsabilização das pessoas pelas informações, a gente criou reuniões de inteligência para ver o que era verdade ou não. Isso tudo só foi possível porque a gente apostava em ações integradas. Tá certo? Num debate que fosse integrado, republicano, mas que entendesse o seguinte: cada um aqui tem sua parcela de responsabilidade, mas agindo num bem comum, que é o bem da cidade. Tá, Letícia, você levou. Da Renata perguntar, mas eu queria saber se você levou isso tudo para a sua campanha. A sua campanha, você esteve muitas vezes no Parque das Águas, a gente acompanhou a sua campanha nas redes, onde tem, né, foi criado esse centro. Você levou sua campanha toda para essa questão da segurança pública? Como é que você fez campanha pela cidade afora, né? Pois é, como é que eu fiz campanha? Eu fiz. Então, foi minha primeira campanha, né? E eu acho que a gente foi muito bom, muito bacana, e a gente vai aprendendo ao longo da campanha. De fato, assim, eu queria levar para a campanha essa percepção de que segurança está em tudo, tá certo? De que quando eu discuto, por exemplo, a ocupação de uma praça pública, e eu sempre falo isso, né? O contrário de insegurança não é segurança, é convivência. Quando eu invisto numa cidade que tenha condições de convivência, eu estou investindo em segurança. Então, esse foi um pouco o desafio. Nós não falamos só de segurança, mas nós falamos muito de segurança. Tentando, na verdade, também fazer com que a campanha tivesse esse olhar um pouco de pedagógico mesmo, né? Eu sou uma secretária de segurança, eu sou mulher, eu tenho uma experiência, mas eu estou aqui tentando discutir segurança por uma outra perspectiva e dentro daquilo que o município tem competência para fazer. Porque é muito fácil também você fazer uma campanha prometendo coisas que você sabe que por limitações legais, né, institucionais, você não vai ter condição de fazer. Então a gente levou um pouco, tanto que quando a gente pensou, né, qual seria o lema da campanha, a gente colocou para uma cidade mais viva com uma vida mais justa. Porque quando a gente fala uma cidade mais viva, a vida ela está ligada a isso. Ela está ligada ao direito que as pessoas têm de estarem vivos, mas ao mesmo tempo ao direito que as pessoas têm de pertencer à cidade e viverem a cidade, né, com toda a sua potencialidade. E é isso, Juiz de Fora é uma grande cidade. Juiz de Fora é uma cidade que tem um potencial econômico, um potencial de academia, de trabalho, né? E que a gente quis trazer esse otimismo para a campanha, né? Que é uma cidade grande, é uma cidade viva, e para isso a gente precisa também de ter instrumentos para que a vida seja mais justa. Porque a gente sabe também que a violência, muitas das vezes, ela reproduz uma desigualdade da sociedade, né? Que em vários sentidos deságua em violência. E como eu já trabalhei no sistema de justiça criminal, foi meu primeiro estágio, foi Defensoria Pública. Defensoria Pública me ensinou muita coisa, né? Quando você analisa um processo criminal, você consegue ver marcadores sociais ali que eles são muito claros para a gente. Então, eu preciso de pegar um problema, entender a complexidade dele e ver como é que o Estado se organiza para fazer com que a gente tenha, de fato, uma vida mais justa em todos os sentidos. Aí uma questão, a gente já conversou aqui sobre a integração das forças de segurança como uma forma de combate já a criminalidade. Mas a gente entende que a segurança, você mesma já mencionou isso, que a segurança ela é mais ampla do que isso. O que que Juiz de Fora já avançou em termos de prevenção e o que que ainda precisa avançar mais? Então, eu acho que em termos de prevenção, né, a gente pode pensar prevenção por vários vieses, né? Mas eu acho que quando a gente investe em câmeras de vídeo monitoramento, é um tipo de prevenção. Que a gente fala de uma prevenção situacional mesmo, né? A prevenção através da tecnologia. O trabalho que a gente tentou fazer com a Guarda Municipal, ele também foi dentro de uma perspectiva de fortalecer política de prevenção, que é uma coisa que, particularmente, eu acredito, eu defendo e quero defender. A Guarda Municipal é uma instituição civil de segurança pública que tem
principalmente um papel de prevenção. E a prevenção que a Guarda Municipal ela pode fazer é através desse trabalho mesmo, de andar na rua, de ser um ator que representa o Estado na rua. Então, a partir do momento em que você tem um guarda municipal que passa confiança para a população, ordenando o espaço público, dando aquela segurança mais ostensiva, eu estou fazendo prevenção. A gente fez alguns projetos e eu acho que a Guarda Municipal ela tem que ser um tipo de instituição que tem que ser, de fato, valorizada dentro da gestão da Margarida, né? A gente teve alguns, assim, valorização profissional, pagamento de periculosidade, enfim, mas eu acho que a gente tem um efetivo pequeno para o tamanho que é Juiz de Fora, e a Guarda Municipal ela tem um potencial muito grande de desenvolver um trabalho muito importante para a cidade. Sempre entendendo... São quantos hoje na Guarda? Hoje, quando eu saí da secretaria, a gente tinha 109. Né? Não sei se saiu mais algum, é muito pouco, sabe? A gente sabe que a gente tem limites de lei de responsabilidade fiscal, que devem ser, né, entendidos, enfim, mas eu acho que é uma instituição que tem muito a contribuir para uma cidade dentro dessa perspectiva. Tá certo? Uma guarda municipal que tem uma atuação de prevenção, de ajuda nos serviços da administração pública, enfim. A gente desenvolveu um trabalho, sabe, Renata, que foi muito bacana, assim, que foi um trabalho junto às escolas. E hoje eu tenho muito orgulho de falar que Juiz de Fora é o projeto de referência para o Ministério da Justiça e Segurança Pública, que vai ser replicado para todas as cidades que têm um guarda, que é o projeto que a gente desenvolveu junto às escolas. Que a gente tem o GAP e o Nossa Escola, que é justamente a ideia de você levar o discurso de cultura de paz para dentro das escolas, para dar instrumentos para que a gente pudesse gerenciar conflitos através de uma lógica que não fosse através da violência e discutindo muito a perspectiva do pertencimento racial e, do, né, e de estratégias anti-bullying. Então, eu acho que é um projeto que deu, inclusive, muita musculatura, tá certo, para que a Guarda Municipal fosse percebida pelas escolas através de uma outra ideia, né? Eu acho que a gente precisa de investir muito ainda nessa nova gestão da Margarida em políticas de fato de prevenção à violência contra mulheres, mas também contra meninas e crianças e adolescentes. Eu acho que isso é um tipo de violência ainda muito invisibilizada, não digo em Juiz de Fora, mas nacionalmente, né? A gente muitas das vezes tem um discurso muito organizado de violência contra a mulher. Eu acho que a gente vem avançando aqui, trazer a Casa da Mulher Brasileira para cá. Margarida inovou em dar auxílio moradia para mulheres vítimas de violência, mas eu acho que a gente precisa de avançar para a criação de oportunidades sociais para que as mulheres, de fato, consigam romper com esse ciclo de violência. Porque uma coisa é uma mulher que tem condições sociais de sair daquele ciclo. Outra coisa é aquela mulher que tem 5 filhos, depende do marido, muitas das vezes não tem, né, na família o mínimo de estrutura para uma rede de apoio, né? Então, a gente precisa de pensar que existem tipos de violência, como violência contra a mulher, violência contra a criança, violência contra os adolescentes, que a saída é muito intersetorial. Eu preciso de pensar em estratégia de empregabilidade, eu preciso de ter uma política, por exemplo, que garanta que os filhos das mulheres vítimas de violência vão conseguir mudar de escola com a maior rapidez possível. Eu preciso de ter uma relação muito forte com o Conselho Tutelar, com os CRAS, para violência contra criança, que é uma violência hoje muito, muito difícil você detectar, porque ela acontece dentro de casa. Então, eu acho que esse tipo de política, com essas violências mais sensíveis, a gente precisa de avançar. E uma outra coisa também são projetos de prevenção à violência contra de jovens, sabe? Vamos continuar esse papo no próximo bloco. Nós já estamos estourando ali, o diretor já piscou ali para mim. Nós vamos continuar esse papo, vamos conhecer um pouco mais o que você pensa da representatividade feminina aqui no Legislativo. Vamos falar um pouco do Legislativo no próximo bloco. A gente já volta, não sai daí. Estamos conversando com Letícia Delgado, ela que foi eleita para o seu primeiro mandato aqui na Câmara Municipal de Juiz de Fora. Até já.
estamos de volta com o JF Entrevista, fazendo a série Vereadoras e Vereadores Eleitos para o Mandato 2025-2028. Conosco hoje nos estúdios, a vereadora eleita para seu primeiro mandato, Letícia Delgado. Quem começa esse bloco é a nossa jornalista Renata Miranda. Letícia, a gente deixou o bloco anterior falando um pouco, já ensaiando um pouco a discussão sobre a representatividade feminina na Câmara Municipal. A gente tem uma cidade que historicamente elege poucas mulheres. E agora permanecemos com uma bancada de 4 mulheres, ainda com a prefeita, né, Margarida, a primeira mulher que administra o município. Você, o que, que falta ainda para esse avanço de uma maior representatividade? Pois é, 4 no próximo 5. O que, que falta para esse avanço de uma bancada maior feminina? É, eu acho que a gente precisa de ver os obstáculos para isso, né? Eu acho que a gente avança agora para 5 mulheres na Câmara, mas percentualmente, né, isso é muito pouco em relação a essa legislatura ainda. A gente tinha 21%, agora 21,7%. 21,7%, né? E eu acho que a gente pode fazer algumas análises, assim. Primeiro que, por mais que a gente tenha legislações eleitorais, né, determinando cotas nos partidos para as mulheres, isso acaba não representando em mudanças estruturais na composição do legislativo. E eu acho que isso tem que ser analisado finamente, sabe, dentro da estrutura de cada partido. Porque eu me orgulho muito de vir de um partido onde a gente teve 3 vereadoras eleitas. Então, só te interrompendo, você acha que é uma questão meramente partidária? Não, eu não acho que passa não. Pela educação, não, também, formação? Eu não acho que é só uma questão meramente partidária, mas eu acho que isso tem que ser analisado também, né? Sim. Como é que as chapas dos partidos são formadas e até que ponto que você tem distribuição também de fundos eleitorais que façam com que essas candidaturas de mulheres sejam viáveis, porque a gente também não pode romantizar uma campanha. Uma campanha não é feita só de suor, carisma e afeto. Ela é feita também de gastos, né? A gente tem que ter uma estrutura para fazer com que uma campanha seja de fato viável. Então, eu acho que isso tem que ser pensado na estrutura dentro de cada partido também, até que ponto que isso, essas leis, elas, na prática, elas têm dado resultado. Mas eu acho que tem uma questão muito cultural ainda, e tem a questão cultural de que a política, ela é feita e liderada por homens, né? E a gente tem que entender que cultura é uma força, a tradição é uma força, e que para a gente desconstruir isso, a gente precisa de muita luta, mas eu não acho que é uma luta no convencimento. A gente precisa de colocar mulheres em espaços de poder, mas que consigam também explicar para a sociedade a importância das mulheres no espaço de poder. Mas tem uma outra coisa que eu vejo que as pessoas falam muito pouco. A forma com que a nossa sociedade ela é estruturada, ela inviabiliza muito que as mulheres se candidatem. Eu vou falar porque, pela minha percepção, quando eu optei me candidatar, eu fiz uma análise com a minha família. Porque a gente primeiro tem que negociar essas coisas em casa, né? Então, assim, as minhas filhas são grandes. Eu tenho uma menina de 26, eu tenho uma menina de 24 e uma menina de 20 anos de idade. Se eu tivesse filhos pequenos, talvez eu não pudesse me candidatar. Porque a nossa estrutura social, ela é uma estrutura ainda extremamente centralizada nas mulheres, na figura materna. Então, fazer campanha, tendo que buscar um filho na escola às 5 horas e levando ele no pediatra às 7, talvez seja algo que a gente, culturalmente, a gente não consiga fazer ainda. Então, a estrutura da nossa sociedade, da forma com que ela se organiza, né, como é que a economia do cuidado coloca a mulher na centralidade, talvez dificulte muito que as mulheres deem um passo, porque uma campanha não é fácil. É muita exposição, é muita dedicação, é algo que você acaba abrindo mão de outros espaços que você poderia estar para se dedicar a uma campanha. Por isso que eu falei no início, uma campanha não é uma construção isolada. Ela é uma construção coletiva, que ela se faz com um grupo, que ela se faz com um partido, que ela se faz, de fato, com vontade de mudar paradigmas e colocar mais mulheres no espaço de poder. Mas eu acho que quando a gente tem, né, mulheres que ocupam esse espaço, eu acho que também é pedagógico, né? E aí a nossa missão ela aumenta um pouco no sentido de explicar para a sociedade, explicar, né, para os homens a importância de nós termos mulheres. Porque o nosso papel não é só pensar as pautas direcionadas para as mulheres, é explicar que o direito das mulheres perpassa todas as pautas.
Inclusive a pauta de segurança pública, que é super machista, né? Inclusive, uma pauta que tem pouquíssimas mulheres envolvidas nela. Exatamente, né? Inclusive a pauta da segurança pública. Mas assim, quando eu discuto, por exemplo, extensão do horário de UBS, eu cheguei a falar isso uma vez com a Margarida. Eu falei, Margarida, uma das maiores, se a gente parar para pensar em benefício, nós mulheres, mães, somos muito beneficiadas com o direito que a gente passa até de levar os filhos na UBS depois do nosso horário de trabalho. Então assim, ter o olhar das mulheres, e aí eu digo também das mães, para as políticas públicas é algo que beneficia toda a sociedade, tá certo? Porque é um olhar de um outro prisma, é um olhar de um outro tipo de necessidade, é um olhar de um outro tipo de percepção. E na segurança pública, isso é ainda mais importante, porque a segurança pública ela é tradicionalmente um campo extremamente dominado por homens, né? Um campo em que a gente sempre pensa que é um campo de força, é um campo bélico, é um campo de briga, e na verdade não há que ser assim. A segurança pública, como eu disse, é um direito social, onde as soluções devem ser buscadas através do consenso, através da política, através do respeito, através da educação, e deve ser um campo que tem a mesma aversão à violência que qualquer outro. Tá certo? Construir política de segurança é construir, na verdade, a estruturação para que a gente faça com que a sociedade seja melhor para todos e todas. É uma sociedade que vai pensar naquela mãe que tem o filho envolvido no tráfico, que ela sofre por isso, aquela mãe que não tem a vaga na creche, que ela fica preocupada para ir para o mercado de trabalho. Ou seja, é tudo isso? Exato, é tudo isso. A política de segurança, como eu disse, ela é uma política muito intersetorial, né? Quando eu penso no direito da mãe de ter a tranquilidade para ir trabalhar, porque ela sabe que o seu filho jovem está no período da tarde, num contraturno escolar, eu estou garantindo o direito da mãe, eu estou garantindo o direito do jovem e eu estou garantindo o direito de uma sociedade mais segura. Porque eu sei que o apelo daquele jovem para ele ir para a criminalidade vai diminuir. E aí entra o Estado, né? O Estado enquanto agente promotor de política pública para encontrar onde eu tenho desnível social, onde eu tenho desigualdade social e promover políticas públicas que equalizem isso. E o interessante disso é que quando a gente consegue ter essa percepção da segurança um pouco mais abrangente, isso não é só no nível do discurso, isso é também no nível do fomento e do financiamento, porque eu consigo buscar recursos para a segurança, não necessariamente somente na dotação orçamentária da segurança, sabe? Eu consigo buscar recursos para a segurança dotação orçamentária da saúde, da educação, sabe? Pensando através dessa perspectiva. A gente percebe pelo seu discurso essa sua defesa, mas no dia 1º de janeiro, a sua chegada na Câmara Municipal, como é que vai ser essa chegada? O que, que você vai começar a defender de imediato ali? Olha, eu acho que a primeira coisa que a gente tem que fazer, sabe, é reconhecer o acúmulo que a gente tem, né? Assim, o que, que a gente fez até aqui. O grupo e o campo que nos ajudou a eleger, ouvir um pouco essas necessidades e também mergulhar profundamente na Câmara para saber o que se tem de legislação hoje, né? O que, que a gente precisa de aperfeiçoar nesse sentido? Então, por exemplo, eu entendo que nós temos uma legislação em Juiz de Fora que eu acho que todos deveriam conhecer, que é o Plano Municipal de Segurança Urbana e Cidadania de 2021, que é uma legislação muito aprimorada para o campo que a gente tem hoje, discussão de segurança pública municipal. Então, assim, eu te falo que uma das defesas que eu vou ter é defender a implementação, fortalecimento do Plano Municipal de Segurança Urbana e Cidadania. Porque foi isso que eu fiz enquanto secretária. Eu falava, a gente não tem que inventar a roda. Porque a gente tem um plano que foi construído coletivamente, foi aprovado coletivamente, ele é decenal e ele está aí até 2031. Tá certo? E ali a gente fala exatamente disso, de uma política intersetorial, para onde que a gente quer que vá financiamento. É óbvio que isso direciona um mandato, isso coloca, por exemplo, onde que você vai poder pensar em fomento de emenda. Tá certo? Então, acho que assim, ver e fiscalizar um pouco o estágio que está hoje o Plano Municipal de Segurança, como é que você consegue aperfeiçoar isso e chamar a sociedade para esse debate. Porque é aquilo que eu falei no início. O grande desafio que a gente tem não é em Juiz de Fora, tá? É no Brasil, é democratizar a segurança pública. E democratizar a segurança pública é criar espaço para que você se sinta também no direito e na corresponsabilidade de debater segurança pública.
Letícia, você já conversou com seus pares? Já teve tempo de conversar com os pares? Né? Como é que vai ser? A Renata perguntou a partir do dia 1º, mas você tem conversado, né, com todos, né? O PT fez 4 vereadores, temos ainda na federação mais 2, né? Um do PV e um do PCdoB. Como é que está isso aí? Vocês têm conversado? Como é que você vai chegar aqui em relação aos pares? Eu conversei pouco, né? Eu acho que todo mundo precisava de descansar um pouco, alguns telefonemas, algumas conversas mais isoladas, mas eu tenho uma sensação, porque eu fui muito bem recebida na Câmara quando eu era secretária. Eu tive uma relação muito boa, né, com a Câmara Municipal quando eu fui secretária, sempre muito bem recebida, e sempre tentei ter com os vereadores uma relação de respeito e de construção positiva para a cidade. Isso é algo que ficou muito marcado para mim, assim. E a gente teve uma baixa taxa de renovação, né? Então, assim, são pessoas que eu já conheço por outras, né, outros encontros, outras histórias. Então, acredito que vai ser muito possível. E eu quero também contar com vários deles para me ensinar, né? Porque, assim, por mais que seja algo que a gente possa ver como uma continuidade, a Letícia era secretária, né, e agora é vereadora, a gente sabe que são espaços diferentes, são funções diferentes, são dinâmicas, né, de relações diferentes. Então, até tive a oportunidade de conversar com a Laís, né, conversar com o Juraci e outros vereadores. Eu falei, olha, eu quero contar com vocês também para me ensinar um pouco, né, dessa dinâmica da Câmara, o que a gente acha que é propositivo. A gente tem 4 vereadores do PT que foram eleitos, então acho que algumas decisões elas podem ser tomadas sim coletivamente, mas eu acredito com muito otimismo, né, e um senso também de humildade de quem quer aprender, que eu acho que vai ser uma nova jornada que a gente começa, e para uma construção coletiva que faça sentido para a cidade, que dê também condições de governabilidade para a Margarida, que eu acho que isso é muito importante. Como eu disse no início, é um projeto que vem com a reeleição da Margarida também, né? Isso que eu ia perguntar, você contar, você foi encorajada pela própria prefeita, né, a ser candidata, né? Como é que vai ser isso agora, né? Como é que vai ser seu trabalho aqui, né? Ela no executivo e você aqui no legislativo. Eu acho que são funções diferentes, mas que elas podem ser complementares, né? Eu acho que o legislativo, ele tem uma função muito importante na política brasileira, muitas das vezes negligenciada. Assim, isso eu ouvi muito quando eu estava fazendo campanhas. Ah, mas o vereador é para isso, para tampar buraco. Olha, também é, né? Mas se a gente parar para pensar, grande parte da mudança, ela passa pelo legislativo. A gente parar para pensar o quanto o vereador tem de emenda hoje, né, para fomentar projetos que façam sentido para a cidade, enfim. Então, eu acho que a função do vereador, ela passa por isso, por fiscalizar, né? Eu acho que a gente tem que, de fato, fiscalizar até que ponto que o executivo está cumprindo aquelas diretrizes que são necessárias, enfim. Colaborar para aquilo que fizer sentido para a cidade, né? Propor leis que muitas das vezes ainda faltam para que a gente aperfeiçoe algum tipo de política pública e tentar fazer um debate de qualificação um pouco da Câmara para a cidade. Porque uma percepção que eu tenho, não sei se eu estou certa, é que as pessoas ainda têm na Câmara alguma referência que não é tão positiva assim, sabe? De que não faz isso, não faz aquilo. Então, eu acho que a gente pode entrar dentro desse espectro, assim, e sempre pensando que a Margarida vence num projeto político que, de fato, é vencedor, né? A gente ganhou no primeiro turno, e eu acho que a Câmara pode ser um aliado nesse processo, obviamente, né? Se limitando às suas funções, também tendo, obviamente, a possibilidade de fiscalizar, pedir ajustes de rumo quando for necessário, né? Mas dentro de uma relação que seja republicana, democrática e de avanço para a cidade. Você toca num ponto muito interessante, que é a questão do olhar do cidadão, das pessoas, de forma geral, sobre o legislativo, que é um olhar muito negativo. A gente vem de uma tentativa de construção de um olhar positivo em relação ao legislativo. Como que você vê essa possibilidade? Como que você coloca essa possibilidade e esse caminhar? Eu acho que uma coisa é o que eu posso fazer enquanto vereadora, né? E outra coisa é o que a Câmara, enquanto instituição, pode fazer nesse sentido, né? Só fazendo uma ressalva que isso é geral, não é? Não estou falando especificamente de Juiz de Fora, né? É uma coisa que vem nacional, estadual e por aí vai.
Então, mas eu acho que é um pouco nesse sentido, assim, né? Uma coisa, o que o meu mandato como vereadora, né, de alguma forma pode contribuir para que as pessoas tenham uma percepção mais positiva do poder legislativo como um todo. Que isso é uma defesa que eu faço. As pessoas, muitas das vezes, elas negligenciam a eleição para vereador. Isso é muito interessante quando você está fazendo campanha, que as pessoas falam assim, Letícia, as pessoas decidem o voto na última semana. É. As pessoas decidem o voto 2 dias antes da eleição. Quer dizer, as pessoas, elas não refletem, né, demasiadamente sobre o voto para vereador, talvez por entender que isso é uma função que vai impactar pouco na vida dela, né, na vida real. Então, eu acho que o papel do vereador também é cada um na sua esfera de comunicação, né, como é que eles usam a rede social, como é que eles vão conversar para fora, né, como é que eles vão conversar com a sociedade. Eu acho que é tentar potencializar um pouco essa representação positiva da Câmara enquanto um espaço que, de fato, pode promover mudanças reais na política da sociedade, sabe? Então, assim, o vereador, ele é aquele que, de fato, pode construir políticas, pode ajudar no avanço da sociedade e é muito mais do que alguém que dá emprego, um saco de cimento, né? Essa percepção um pouco mais clientelista da política, que eu acho que o nosso papel também é dar uma desconstruída nisso. Mas eu acho que, para além disso, Renata, eu acho que você tem a função do vereador em si. Eu acho que cada um, obviamente, vai pensar nisso da forma que for mais interessante, né, para o seu mandato, para a sua construção. Mas eu acho que a gente tem o papel do legislativo enquanto instituição, né? Assim, como que o poder legislativo consegue levar para a sociedade essa importância que ele tem? Quais são as estratégias que ele tem? Como é que ele articula essa comunicação, né? Eu acho que a qualidade dos debates que é feito na Câmara, eu particularmente, assim, enquanto cidadã, eu me incomodo muito quando eu vejo um debate na Câmara, não estou falando de juiz de fora ou de outra cidade, onde as pessoas simplesmente são mal educadas, xingam, sabe? Até que ponto que a política é esse espaço de violência, né? Porque eu acho que a política, ela se faz através, sim, de divergências de opinião, de conflitos que fazem parte do amadurecimento democrático. A polarização dos últimos anos ainda interfere? Eu acho que interfere a partir do momento em que a polarização, ela não consegue um espaço de diálogo, sabe? Você pode ter visões muito contraditórias acerca de um determinado fato. Mas a estratégia que a gente tem que ter conjuntamente, encontrar soluções que não passem pela violência, e eu digo violência física, violência verbal, eu acho que a gente tem que ter uma tolerância muito baixa a esse tipo de saída para a política, sabe? Porque isso afasta o eleitor da política, afasta o bom eleitor da política. Nós estamos conversando com a vereadora eleita Letícia Delgado, ela que toma posse em janeiro do próximo ano. E nós vamos conhecer um pouco mais sobre ela, sobre a família, ela que vem da família Delgado, né? Tem tio, pai que estiveram aí na política. Nós vamos saber um pouco mais sobre isso no último bloco. Não sai daí. Até já. Estamos de volta com o JF Entrevista, fazendo a série Vereadoras e Vereadores Eleitos para o Mandato 2025-2028. Conosco aqui nos estúdios, Letícia Delgado, ela que foi eleita pelo Partido dos Trabalhadores para o seu primeiro mandato. Letícia, nesse bloco nós vamos conhecer um pouco mais da Letícia Delgado, né? Letícia Fonseca, Paiva Delgado, né? Que vem de um Delgado, uma família Delgado, que a gente já teve um deputado, né?
o deputado federal Paulo Delgado, é seu tio. O seu pai, Luiz Eugênio, né, Delgado, também esteve na política, foi secretário de saúde do Custódio, né, quando era prefeito. Você tem um tio que é secretário, Inácio, né, secretário atualmente do governo Margarida. Família que gosta de política, né? Isso foi natural para você? Conta pra gente que família é essa. Na verdade, eu venho de uma família, como você diz, Letícia Fonseca Paiva Delgado, né? Eu acho que tanto a família da minha mãe quanto a família do sua meu mãe pai, é Denise, né? Denise, sempre tiveram construções políticas, né? Na cidade, minha mãe também em Brasília, minha mãe é assistente social. E meu pai médico. E meu pai vem de uma família, né, de 11 filhos. E uma família muito diversa, de 11 filhos. Meu avô é juiz, Maurício Delgado, em Belo Horizonte. Minha avó professora, Maria Godinho Delgado. E meu pai era o segundo mais velho desses filhos. Um médico sanitarista que foi diretor aqui do Centro Regional de Saúde. Trabalhou muito na construção, né, do programa de saúde da família em Juiz de Fora, da reforma sanitária. E foi secretário de saúde na época do Custódio, né? E depois logo saiu, enfim, faleceu muito cedo, mas era um infectologista e um defensor árduo da saúde pública. Ele teve na construção do SUS também? Teve na construção do SUS, enfim. Então a minha vida de infância, ela sempre foi muito permeada por discussões políticas. Você, né, nasceu em Brasília, Letícia? Não, eu nasci em Belo Horizonte circunstancialmente. Minha família já trabalhava aqui, mas minha mãe, por questões familiares, assim, acabou preferindo que eu nascesse perto da família do meu pai, enfim. Mas a minha infância foi muito permeada por discussões políticas, não políticas partidárias, mas da política mesmo, né? Como é que você faz política, como é que você move o Estado para pensar, né, na melhoria da vida do cidadão, enfim, eu acho que no momento de muito motivação democrática. Então isso para mim fez muito sentido, né? A gente tem, além, né, do Paulo Delgado, que eu acho que é uma figura que aqui em Juiz de Fora tem um reconhecimento, foi candidato a prefeito, deputado federal também. A gente tem o Paulo Gabriel, que é um grande, uma pessoa muito reconhecida na área de saúde mental no Brasil também. Tem a Didice, tem a Tatal, que são do movimento de mulheres também, do Partido dos Trabalhadores. Então é uma família que sempre construiu uma trajetória política de muita inserção, né? Principalmente no PT, né? No Partido dos Trabalhadores. A minha construção, ela vem com uma construção mais acadêmica, sabe, Marisa? Eu acabo, minha primeira inserção na política vem quando Margarida me chama para ser secretária. E eu me lembro que o Inácio falou assim: Letícia, está todo mundo achando que eu te indiquei como secretária, mas eu nem sabia, eu fiquei sabendo depois de você. Uhum. Eu acho que veio muito dessa necessidade de você ter pessoas que discutissem política pública de segurança, que foi uma área que eu abracei por questão de paixão, né? Eu falo que a pauta da minha vida mesmo acabou sendo política municipal de segurança e como é que os municípios se estruturam para lidar com esse fenômeno que é a violência. Mas, de fato, assim, ser uma pessoa da família Delgado, ela traz uma responsabilidade muito grande, né? A gente sabe do potencial que o sobrenome tem, mas a gente também sabe que as nossas histórias também, muitas das vezes, elas são construídas com circunstâncias que são muito pessoais também, né? Trajetórias que são muito nossas, enfim. Mas eu sou muito grata, assim, da família que eu vim, acho legal, assim, essa história. Letícia, chega a ser quase uma ofensa para nós mulheres quando colocam a gente somente no lugar doméstico. Mas é inevitável essa pergunta, já que você tem uma construção tão rica academicamente, profissionalmente, diante de uma família também. Hoje suas meninas são mais velhas, já são autossuficientes, mas tem todo um processo. Vamos deixar esse exemplo para outras mulheres, mostrar que é possível. É possível. É possível, mas eu acho que é difícil. E aí, o primeiro vídeo que eu fiz de lançamento da minha pré-candidatura, eu falei assim, só foi possível porque eu contei com uma rede de apoio muito forte. E que é o que, de fato, muitas mulheres não têm, né? Eu engravidei com 17 anos. E quando eu engravidei, eu estava entrando na universidade. E para muitas pessoas, o caminho natural era não estudar, né? Eu nunca fui uma pessoa rica. Então, assim, eu foi possível, foi. Porque eu tive uma rede de apoio muito estruturada, tanto na minha família como na família do pai das minhas filhas, que nunca me deixaram pensar em parar de estudar. Eu me lembro que quando eu cheguei para o meu pai, que eu engravidei a segunda vez, eu tinha 19 anos, eu falei, pai, eu vou parar de estudar. Ele falou, não, não vai. Você não vai parar de estudar, nem que eu tenha que
ficar com essa menina até 11 horas da noite para você estudar, porque você precisa de estudar. Então, assim, é possível, mas a gente precisa de entender que a gente tem que ter rede de apoio, sabe? E muitas das vezes a rede de apoio não é familiar, como eu tive. Muitas das vezes a rede de apoio é o Estado. Por isso que a gente tem que ter creche. Por isso que muitas das vezes as creches elas têm que ter um horário mais ampliado, tá certo? Por isso que a gente precisa de compreender que a dinâmica da vida da mulher, para que a mulher possa ter uma inserção no mercado de trabalho, para que a mulher possa estudar, para que a mulher possa alcançar os seus sonhos, para que a mulher possa sair de uma situação de violência, ela precisa sim de uma rede de apoio. Porque muitas das vezes fala assim, a mulher tem que ser empoderada. Você não consegue ser empoderada e se você tem, na verdade, várias bocas para você sustentar. Não tem mágica, e até que ponto é esse empoderamento, Exatamente. Porque quando você diz aí, a gente precisa dessa rede de apoio, e a educação é essa saída. É esse empoderamento que eu diria, talvez, para você começar por ali a se formar e se fortalecer para ir mais adiante e se livrar, e ser independente, se livrar dessa circunstância de violência. E eu tive muito isso, assim, né? Eu tive três filhas que sempre moraram comigo, sempre tiveram ao meu lado, enfim, e acabaram pegando um pouco essa dinâmica do estudar como uma coisa muito para elas, assim, sabe? Então, assim, eu sempre gostei muito de estudar, sempre... Eu gosto de trabalhar. Eu gosto de trabalhar, gosto de fazer, gosto de... E elas acabaram pegando um pouco essa dinâmica mesmo e são meninas muito, muito boas, assim, que me deram um retorno muito, muito tranquilo, assim, pra minha vida, né? Então eu acho que é um pouco isso, assim, o exemplo que eu consegui dar pra elas e que elas falam é um exemplo de que, olha, a gente precisa de trabalhar e se organizar, mas a gente precisa contar um com os outros, sabe? E eu acho que muitas das vezes é isso que o Estado precisa de fazer por nós mulheres. Estruturar uma rede de apoio quando eventualmente a família não é rede de apoio, né? Quantas mulheres... Eu fiz uma reunião que mexeu muito comigo, que foi uma reunião no Bela Aurora, e aí tinha uma mocinha muito simpática com um nenenzinho no colo. E o neném dela estava com 3 meses. E ela organizando, que ela tinha arrumado um emprego no Bahamas, e aí ela, muito feliz que tinha arrumado um emprego no Bahamas, eu falei com ela, qual que é seu sonho? Ela falou assim, meu sonho é ver quem vai ficar, ter alguém que fique com meu filho nas férias da creche. Porque a mãe dela tinha se matado, o marido dela, o pai da criança, dava R$200 de pensão e achava que era isso, a estrutura familiar dela era zero. E o sonho dela era, eu quero continuar trabalhando, mas eu não tenho a menor ideia quem vai ficar com meu filho. É um sonho que revela fragilidades, não é? Fragilidade. Exatamente. Na estrutura familiar, fragilidade talvez ali numa estrutura que ela acessou do Estado. E é um sonho que eu nunca tive. Porque para mim era, minha sogra me ajudava a ficar com as crianças e eu podia estudar, entendeu? Então, assim, você está falando da sobrecarga da mulher que tem criança, mas hoje a gente ainda tem uma outra sobrecarga. Com o envelhecimento da população, a gente tem mulheres, né? Mulheres de meia idade que têm que cuidar muitas vezes de filhos e dos pais idosos, muitas vezes demenciados. Então, a gente tem aí, precisando de muita política pública para mulheres, né, Letícia? Exatamente. E eu acho que esse é um outro desafio que o Juiz de Fora tem, que a gente não falou, mas que é um desafio importantíssimo. Eu vi muito na campanha também, Juiz de Fora é uma cidade com 20% da população idosa. Parece que é uma das cidades do Brasil onde a gente teve o maior envelhecimento da população, o que é positivo. Né? Mostra o quanto o Juiz de Fora é uma cidade boa para se viver. O quanto que é uma cidade onde as pessoas envelhecem e querem envelhecer aqui. Pessoas que moraram no Rio estão voltando para Juiz de Fora porque querem envelhecer aqui. Mas isso demanda uma outra perspectiva do poder público. O que é uma cidade que garanta direitos dos idosos em várias redes, né? Desde a periferia, enfim. E qual que é a rede de apoio que você tem para dar suporte a quem cuida? Inclusive, muitos deles, né? Muitas vezes, vítimas de violências, né? Violências da própria família. Exatamente. Então, é realmente uma idosos coisa... em situação de muita vulnerabilidade econômica, né? Muito sujeito a golpes também. Então, eu acho que a dinâmica da cidade, ela representa a dinâmica da variação da nossa vida social, né? Uma cidade mais jovem, com muito estudante, com uma população flutuante muito grande. Eu ia pedir voto, mas eu não moro aqui. Onde você mora? Moro Rio Novo, só estudo aqui. Só vim aqui porque eu estou indo ao médico. Então, é uma cidade que ela tem uma dinâmica muito específica. A gente for uma capital aqui, né? Então, a gente precisa de ter esses vários olhares intersetoriais e mais pensar, de fato, como o Estado, a política, é o instrumento que a gente tem
para fazer justiça social em vários sentidos. Vamos voltar em quem é Letícia, né? Lembrando que esse bloco a gente tá tratando, né, de quem é essa Letícia. Letícia também é pesquisadora, né? E a gente também tem problemas de mulheres aí que têm dificuldades para ser pesquisadora. Você é pesquisadora do NEVID, né, na UFJF, você é membro de diversos núcleos de pesquisa. Fala um pouquinho dessa. Vai continuar pesquisadora, Letícia? Ah, eu adoro, né? Eu adoro, eu gosto muito. Inclusive, eu falei que eu estava sentindo falta de ter um tempo para eu voltar a escrever. Hoje eu estou no Fórum Brasileiro de Segurança Pública, né? Eu era vice-presidente do Conselho Nacional de Secretários Municipais de Segurança e sou também, eu faço parte do núcleo de pesquisa da UF, que é o INEAC. Que é Você fez doutorado na UF? Que eu fiz doutorado na UF, né? Uhum. Então, Universidade assim, Federal Fluminense, em Niterói. Eu fiz doutorado na UF e mestrado aqui. Então, assim, eu sempre gostei muito de pesquisar. Mas eu sempre gostei muito de fazer pesquisas pensando em problemas reais. Eu sempre gostei muito de pesquisar as cidades, sabe? Então, isso para mim é uma coisa muito, muito, muito cara, porque eu acho que te dá uma capacidade de você analisar outros contextos de uma forma comparativa, né? Pegar como é que uma cidade, tipo Juiz de Fora, também está se organizando. Então, a academia, a pesquisa, ela é algo que te capacita muito para você ter um olhar mais aberto para outras formas de solucionar problemas, sabe? Foi uma perspectiva que me ajudou muito na secretaria. Inclusive, a gente conseguiu criar um observatório municipal de violência e criminalidade em parceria com a universidade, dentro dessa perspectiva. Olha, eu preciso conhecer o que a cidade me apresenta em termos de violência para eu poder pensar, na verdade, qual que é a melhor forma de solucionar esse problema. Então, assim, isso eu não pretendo parar. Né? Eu não pretendo, assim, porque eu gosto e acho importante e acho que isso me abre, né, outros espaços de diálogo e certamente vai contribuir com o meu mandato se a gente, né, continuar estudando, tendo um olhar mais aberto para essas questões. Assim. Além de estudar, de trabalhar, o que, que você gosta de fazer? Né? O que, que a Letícia gosta? O que você faz de lazer aqui em Juiz de Fora? Conta pra gente essa outra Letícia. De futebol? Gosta de... Não gosto de futebol, entendo muito pouco de futebol. Eu sou uma pessoa muito de casa, né? Eu gosto muito de casa, eu gosto muito de ficar na Às minha casa. Às vezes eu te encontro nos barzinhos por aí. Encontro. Mas assim, eu gosto muito de casa, eu gosto muito de ver filme. Gosto muito de sair final de semana, tomar uma cerveja com os amigos, bater um papo. Eu sou uma pessoa muito de dia. Assim, não sou muito de balada. Enfim, gosto muito de caminhar. Gosto muito de viajar, sou apaixonada por praia. Já estou aqui pensando em ir para uma praia urgentemente. Gosto muito de ouvir música, gosto muito de ficar com as minhas filhas, ficar com os meus amigos, bater um bom papo. Assim, o que me relaxa é ficar em casa vendo um filme, fazendo uma comida, enfim. Mas eu gosto muito de caminhar, sou uma pessoa bem tranquila, assim, não tenho grandes vontades. Gosto muito de ler um bom livro. Não gosto muito de barulho, não me leva para lugar com muito barulho. Gosto de paz, né? Eu gosto de paz, eu gosto bem de paz. E o que você acha que Juiz de Fora tem de melhor e o que você acha que Juiz de Fora precisa melhorar? O que eu acho que Juiz de Fora tem de melhor é o povo de Juiz de Fora. Eu acho que Juiz de Fora tem que valorizar a nossa população. É um povo muito alegre, é um povo muito dinâmico, é um pessoal bom de trato, é gente que você conversa daqui, no final das contas você já está conversando e fazendo amizade. Eu acho que Juiz de Fora tem uma população muito, muito boa. Sabe? Acho que a gente tem que valorizar demais Juiz de Fora na cidade, o centro de Juiz de Fora. Acho que Juiz de Fora é um centro, um potencial, sabe, muito bacana, enfim. Então, acho que é um pouco isso, assim, valorizar o povo de Juiz de Fora como um povo capaz de transformar. Muita coisa boa saiu de Juiz de Fora, sabe? E a gente tem um potencial muito grande. E eu acho que Juiz de Fora precisa de melhorar. Olha, eu acho que Juiz de Fora precisa de trabalhar mais no desenvolvimento econômico da cidade. Sabe? Eu acho que a gente precisa de conseguir, acho que a gente fez isso na última gestão da Margarida, mas a gente precisa de ser uma cidade que atraia mais empresas, uma cidade que consiga ter mais envolvimento econômico, para que a gente consiga manter os nossos jovens na cidade. Uma coisa que me assusta um pouco, que é algo que eu tenho que desenvolver melhor, mas que me assusta um pouco, é como que a gente consegue ser uma cidade com universidades muito boas, né, pessoas que se formam muito bem, mas com ainda uma baixíssima capacidade de manter essas pessoas na cidade. Né, eu vejo isso
pela minha filha e outras tantas pessoas que saem de Juiz de Fora. Então, assim, como é que a gente faz uma cidade que seja também atrativa, né, para essas pessoas que estão pegando o primeiro emprego, né, que querem se manter na cidade, querem trazer riqueza para a cidade, uma cidade que consiga, de fato, produzir mais riqueza com o povo daqui. Juiz de Fora tem essa característica, né, uma cidade que as pessoas querem criar os filhos e voltar para envelhecer. Né? E esse meio, né, que eu acho que é a gente potencializar o turismo da cidade, os negócios da cidade. E aí eu acho que todas essas políticas são muito importantes. Nada é melhor, né, para uma cidade se desenvolver do que uma cidade segura. Uhum. Né? Então eu acho que é um pouco isso, assim, ter uma política de desenvolvimento econômico aliada ao desenvolvimento social, de empregabilidade, criação de um grande polo também, que eu acho que é um caminho que vem sendo feito, né, mas que a gente precisa de talvez fortalecer mais nesse sentido. Vou ter uma questão, Renata. Né? Não, acho que é te desejar sucesso. Pedi e seja bem-vinda na Câmara. Mandar um falar com os eleitores diretamente antes de a gente encerrar. O que você, né, não é promete, mas como é que vai ser esse mandato da Letícia? Aí você pode falar para aquela Câmara. Vou falar, então. Então, gente, primeiro quero agradecer muito vocês, né, por esse papo que foi muito bom. A gente vai conversando e também vai se ouvindo e aprendendo um pouco. E eu quero dizer que é isso, né? Eu falei que uma campanha você constrói coletivamente, dentro de um projeto que é coletivo, e assim eu espero que seja esse mandato, né? Um mandato que faça sentido para a cidade, um mandato que faça sentido para a política da cidade, um mandato que fortaleça, na verdade, um debate republicano, democrático, de cidade, enquanto um espaço. A cidade é o espaço onde a gente constrói os nossos afetos, os nossos sonhos, as nossas expectativas, e eu acho que é um pouco isso, que a gente consiga olhar para o legislativo como uma instituição que faz parte de uma cidade que tem tanto potencial como o Juiz de Fora. Então, eu quero, a partir do dia 1º, estar com a minha sala aberta, que eu não sei onde vai ser ainda, né, para receber vocês e para que a gente possa pensar conjuntamente o que é melhor para Juiz de Fora e sempre na perspectiva de que a gente tem que aprender também. Né? A gente chega aqui para doar, mas também para estar sempre num local de aprendizado, porque a gente tem muito o que aprender ainda. E obrigada. Sucesso para você, Letícia, nesse mandato, né? Conte com a gente, né, Renata? Aqui verdade, na TV. Super contando aqui na TV. Sucesso. Nós conversamos então com a Letícia Delgado, ela que foi eleita para seu primeiro mandato e começa aqui na Câmara no dia 1º de janeiro de 2025. Esse foi o JF Entrevista, a série que a gente está fazendo com todos os vereadores e vereadoras eleitos para o próximo mandato. Espero você no próximo programa. Até lá!